Não, tá muito pesado. Vamos, tá. 2, 7, 8. Respira 11 vezes. 11 é a última. Nossa, eu sou a mais franga de todas. Passar um treino cabuloso de superior de ombros, certo? De ombros. E vai ficar cabuloso, um treino pesado e muito eficiente. Lembrando que mulher também tem que treinar superior e pesado. Espero que vocês tirem bastante proveito do vídeo. Então bora, já curtiu, curte muito, chuva de likes e bora pro vídeo. Gente, ó, hoje nosso pré-treino vai ser um energético zero. Zero calorias, zero sódio, zero tudo. E é muito gostoso, né? O meu é de açaí, tem vários sabores, olha ali. O meu é tropical. Tem maçã verde e o tradicional. Todos vocês encontram lá na Barato Suplementos, beleza? Cupomzinho de desconto bar. Se você tá com aquele desânimo de treinar, experimenta o Life Strong, você não vai se arrepender. Quero propaganda, né, gente? É, então bora. Mas é uma explosão de sabor. Você vai aprender isso. Olha isso. Eu gosto de tudo. Então vamos. Qual, vocês querem passar seus treinos? A gente começa. Ou... Vamos fazer o que o Léo passou pra gente. Tá. Só vamos começar fazendo o manguitinho. Esse regaça, tá, pessoal? A gente vai pegar aqui, ó, um elástico. Nós vamos fazer manguito. Vem pra cá. Então, pessoal, a gente já aqueceu, agora a gente vai fazer desenvolvimento, esse daqui, ó, com o Arnold de giro. Por quê? Sentado em pé? Sentado. Porque como a gente tá em três, pra não descansar muito, a gente tem que conjugar os exercícios. Então, enquanto uma tá em uma, a outra tá em outra. Vamos começar. O importante é descer o cotovelo embaixo. Pra pegar tudo. Amplitude certa. Olha aqui o pezinho que a Kim pegou. Vou ter que evoluir, né? Senão eu não vou ganhar de peso. Nossa, eu sou a mais franga de todas. Você quer fazer com esse? Deixa eu ver. Esse. Não, esse aqui vai ser muito pesado, cara. Não vai, não. Não vai. Não vai. Dois. Pelo menos dois. Três. Quatro. Cinco. Desenvolvimento vai direto pra cá, tá? 7, vambora, que está lento. 8, estica o braço. 6, 10, estica o braço lá em cima. 11, é a última. 12, isso aí. Oh, tá muito pesado. Vamos, Bá. 2, 3, pelo menos 6. 4, não despega o peso. Não despega o peso. 5. Só mais uma, Bárbara. Se pensar demais, não sobe. Se pensar demais, não sobe. 4. Sobe esse negócio. Sobe. 5. 6. Estica o braço. 7. Bom, agora. 8. Pelo menos 10. 9. 10. Estica o braço. 11. É a última. 8, 10, 12. Só um
2, estica o braço. 3, tá mais leve aqui. 4, 8, 9, 10, respira, 11, 12. 11 é a última. 12. Pesado, hein? Ó, pra você ver, a Bárbara falou, eu não aguento fazer com esse peso aqui, ó, o preto, olha aqui. Ela foi e fez. Ou seja, a pessoa mesmo já põe na mente, ah, eu não consigo, só que ela nem tentou. No primeiro eu consegui 8, né? Aí depois foi 6. Mas ela conseguiu, gente. Você vê como é que a mente atrapalha a gente. Próxima série, a gente vai fazer elevação frontal, assim, ó. Com elevação lateral. Com o halter mesmo. Com o halter. Com o halter. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vai pro lado lateral, bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Estica esse braço. 7, 8, 9. 10. Na hora que acabar, nós vamos fazer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10. Vai pro lado. 3, 4, 5, 6, 7. Já tô fatigada, pesado. Eu já treinei o ombro ontem e meu treino tá sendo assim, dia sim, dia não, dia sim, dia não. Estímulo quase todo dia pra evoluir aí os ombritos. Vamos lá, Kelly, você começa. Elevação lateral no banco 45. Pesado, nervoso. Nem subiu o braço. Não, começa aqui e vai pra lá. Tá. Cuidado aí. Ótimo. Aqui é de 10 a 12. Nu, quando você chega no 10, vê se tá pesando 30 quilos. É de 10 a 12. 2, 3. Estica o braço. Subir aqui?
Não, nem falei, já não compro o você pega. Só que você não tem resposta. Você é um homem princesa. Pedrada. Galerinha, então esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Já curte muito. Queremos chuva de likes. E se inscreve no canal se você não tiver inscrito ainda, beleza? Pra você receber tudo isso que a gente tá postando aqui. E no próximo vídeo vai ter treino de pose. Vamos pra vocês. Pose. Aí eu e a Kim, ele vai ensinar a Bárbara a treinar pose, porque ela quer competir Cabuloso. Na categoria biquíni. Isso aí. Né? Então acompanha aí todos os vídeos que a gente tá postando, beleza? Já curte todo mundo, já segue todo mundo. E é isso. Beijos e até o próximo vídeo. Show.